A minha pessoa está contente, a minha pessoa está feliz. E porquê? Porquê? Porque recebi outra encomenda do Book Depository, de um livro. Não, um baralho de cartas. Chegou hoje, que é 19 de julho. E foi caro. Book Depository, exatamente. Sim, eu encomendei a 30 de maio, foi enviada a 31 e hoje é dia 19. E chegou, portanto, 3 semanas, mais ou menos. Quanto é que custou? Custou 41,60€. Este foi caro. As crónicas, Chronicles of Destiny Fortune Cards. As cartas crónicas do destino, ou crónicas da fortuna, não sei. Duvido que haja em português. E eles mandam sempre isto, um marcador todo giro, todo bonito. Eu uso sempre o Book Depository. E é isto. O que eu encomendei. Que são cartas. The Chronicles of Destiny Fortune Cards. Cartas que não é um baralho de tarô. São cartas de adivinhação. Mas também que se pode usar para escrever. Por exemplo, para quem escreve ficção. Para quem escreve livros de ficção. Isto também é um bom sistema. Também se podem usar estas cartas. Isto foi feito pela Josephine Ellershaw e Emily Ellershaw e a parte artística foi por, ou seja, os desenhos foram por Claudia McKinney. E tem aqui o formato de um livro, que é giríssimo. E é $45, pronto, 41€ para mim. Feito na China ou printed in China. The Publishing House, a editora é a Schiffer Books. Eu acho que o Schiffer, a casa Schiffer, acho que é ótima. Eles publicam livros, mas também também publicam este género de coisas, baralhos, tarô, oráculo e por aí fora. Isto não é um sistema de tarô, não é. É um sistema de adivinhação. Que giro, que bonito. Mas é diferente. Neste momento acho que tem à volta de 30 e tal. Eu não posso comprar mais. E abre assim, isto é giro. Oh, abre assim. Está aqui, ó. Oi, tão bonito. A minha pessoa está contente. A minha pessoa está feliz. Toda a gente. Ai, que giro. Olhem só. E atrás. E depois temos aqui o livrinho. Deixa eu fechar assim. O livrinho. The Chronicles of Destiny Fortune Cards. Isto é em inglês. Eu não faço ideia se é em português. Mas como eu não tenho problemas nenhum com o inglês. Ok, isto é... Portanto, se vocês têm problemas com o inglês, realmente, Publishing Schiffer. Sim, a Schiffer tem uma ótima reputação relativamente a este género de coisas. For you, dear seeker. Uma chave ali. E depois tem aqui conteúdo. Quantas cartas é que são? Acho que são 60 cartas no total. São quantas? 60 cartas. E pode-se usar para quem escreve livros. Tipo. Isto também é ótimo, ou seja, não tem que se usar isto para adivinhação, não é? Não tem que se usar. Ok. Ok. E depois tem aqui os significados, o guardião dos livros, tem a carta, a definição da carta, o herói, a definição da carta, o moral da história é para o homem esta carta representa-o a ele, para a mulher representa o parceiro. Só um momento, por favor. Vamos continuar.
É meu cabelo, está estúpido. Está estúpido o meu cabelo. Por exemplo, capítulo 4, a heroína, e depois tem aqui a foto. O moral da história é, para a mulher esta carta representa a ela, para o homem representa a parceira. Ok, depois tem aqui... Escolher aqui um ocalhas. Road? Não, esta não. Pegasus. Pegasus. O moral da história é uma pequena viagem. Uma flying visit, uma visita que implica ir pelo ar, ou seja, apanhar um avião. Momento para a frente, ir a sítios, velocidade, fazer com que as coisas avancem, transporte. Ok, vamos ler aqui o capítulo 19, Pegasus. Lightning crashes down your sky. Ok, relâmpagos no céu. E aquele que procura tem medo desta tempestade. Há um relâmpago que atinge o mar e um fantástico cavalo alado emerge das ondas. Esta criatura ajoelha-se perante aquele que procura, perante o Seeker, e oferece a sua força para que a viagem possa continuar. A definição da carta. Na mitologia grega, o Pegasus, ou Pégaso, tinha uma conexão com as musas. E foi mais tarde imortalizado como uma constelação das estrelas. Hoje, nos tempos que correm, o cavalo alado é usado como um símbolo para a velocidade e para a viagem. Esta carta representa uma viagem curta ou uma visita que implica ter de apanhar um avião. Uma visita também que implica que a velocidade, que o destino, devido à velocidade, é atingido com rapidez. Enquanto que uma distância, uma viagem mais longa, ou uma viagem ao estrangeiro, é mostrado pela carta Distant Shores, como é que isto se traduz, ou destinos distantes, não é bem assim. Ok, isto é interessante. Isto pode-se usar, para quem não gosta de adivinhação, pode-se usar para criar uma história. Você, digamos que não sabe muito bem o que é que há de fazer, pega nas cartas e cria uma história, porque isto pode ser lido como uma história, não é? O que é que eu hoje vou escrever? Vou escrever um conto sobre, sei lá, e baralha as cartas e vê como é que as cartas estão e forma uma história. Pode usar este livro para saber mais ou menos como é que será. E agora nós vamos mostrar aqui as cartinhas. Eu estou com medo. Não, vou tirar aqui isto. Ui. Se sente sombra. Tem aqui dourado, de trás é muito bonito. Agora vamos ver. São fortes. São, acho que são um bocadinho mais fortes do que aquilo que eu costumo estar habituada. Porque aqui, sim. Ultimamente, não sei, mas eu tenho visto que as cartas, muitos baralhos. O papel que é usado não é muito forte, mas este parece ser forte. Ok. Vamos começar por esta. The Enchanted Emporium, o Empório Encantado. Ai, que giro. Isto é difícil. Hein? Não vos vou mostrar todas. Dois, o guardião ou a guardiã dos livros. Ui. O herói. Isto parece-me ser manipulação digital. A heroína, número 4. Isto não é a mesma coisa que o tarô. Nota-se perfeitamente. Mas pode ser usado para a adivinhação. Ok. Sonhos. The call, a chamada, digamos.
a chamada. The elder, a pessoa que é mais velha, um mais velho ou a mais velha. Isto tem um nome certo, não é? Elder, não sei como é que se traduz isto. Accepting the quest, aceitar a jornada ou o desafio. A aventura, número 10. Inocência, olha que bonito. The light bearer, ou seja, aquele que traz a luz. Aquele que transporta a luz. Número 13, o tempo voa. Distant shores, como é que isto se diz? É destinos distantes. Não, isto não é bem assim, mas é. The lighthouse, o farol. Sinking ship, o navio que se está a afundar. Shore of trials, a costa de atribulações, digamos. 18. Road to nowhere, estrada para lugar nenhum. O Pegasus, aquele cavalo alado que já tinha falado. The Warlock, acho que é tipo feiticeiro. Não é bem, mas. A baronesa, oh que giro. O baile de máscaras. Não é bem baile de máscaras, masquerade, mas vou traduzir para o baile de máscaras. The songbird. Ui, aqui veio o pássaro. A canção do pássaro, digamos. O dragão. Oh, que giro. E aqui o dragão. Número 24. Como já disse, eu não vou mostrar tudo. Sorrow, ou seja, penas. Atribulações. Word on wing. Uma palavra nas asas. O labirinto da floresta. Balance, ou seja, balance é manter o equilíbrio. The dream catcher, aquilo ou aquela que apanha os sonhos. Estas cartas estão coladas. Waterfall, a queda de água. 33, the fellowship, não sei como é que isto. Irmandade. Sim, fellowship é irmandade, se não me engano. Como a irmandade do anel. Interlúdio. Kissed, é tipo beijada ou beijado. Oi. Resolve, 39 é determinação, eu diria. 40, Phoenix é renascer das cinzas, digamos. 41, ui, conflito. 42, vitória. 43, o livro do destino. Oh! 44, um número que me persegue. Está aqui. Ruler of the realm. Aquele que reina o reino. Aparece aqui como leão. Knighthood. Ser armado cavaleiro. Treasure. O tesouro. Bliss. Como é que se diz bliss? Bênção. Não é bem bênção, é outra coisa. Calendário. Interessante. Alquimia. A rainha borboleta. Review. É tipo rever as coisas. 54, mastery, mestria. 55, Lady Spring, a dama da primavera. 56, Lady Summer, a dama do verão. 57, Lady Autumn, a dama do outono. 58, Lady Winter, a dama do inverno. 59, herói, que interessante. E 60,
Heroína. Que giro, que giro. Deixa eu fazer aqui isto. Do que é que devemos estar cientes para a próxima semana? Vamos fazer uma leitura aqui para todos nós. Que belo, está estúpido. Uma leitura para todos nós. Oi, do que é que devemos estar cientes para a próxima ou esta semana? Não importa quando é que você está a ver isto. Portanto, você pode estar a ver isto daqui a 2 anos. Os próximos 7 dias. Do que é que eu devo estar ciente? Eu devo estar ciente do quê durante os próximos 7 dias? Agora escolha A, B ou C. Eu não vou dizer o que é que eu vou, qual é que eu vou escolher. Escolha A, B ou C. Não importa quando é que você está a ver isto. Durante os próximos 7 dias, do que é que eu devo estar ciente? A, B ou C, ok? Vamos começar. Ok, A, B ou C. Vou leitura aqui para a malta toda. A. Temos o 53, o review, que é rever qualquer coisa. B. Ah, 54. Pois, porque isto não... Mestria. E o C. Ah, 59, o herói. Vamos ver aqui os significados. 53. 53, onde é que estamos? Então, escolheu A. O moral da história é rever, analisar as coisas. As respostas estão presentes no passado e nas ações passadas. Refletir. Experiência do passado, memórias. Esta carta está conectada com o olhar para trás. Portanto, pode indicar que uma resposta está conectada... Está... Como é que é? Uma resposta, seja qual for a questão, está no passado. Esta carta dá a mensagem de que deve refletir e rever as coisas. Porque há algo valioso naquilo que se passou. E há algo valioso que você pode aprender relativamente às ações passadas, relativamente às experiências do passado. Talvez você tenha que rever os seus passos, porque poderá ter havido aqui algum detalhe importante que lhe poderá ter escapado. Se algo do passado está a ser revisto... Bem, não importa. Prontos. O resto não é relevante. Agora, se escolheu o BA e temos aqui 54, que é logo a carta a seguir, porque eu não baralhei isto lá muito bem. Mastery. Mastery, que é mestria, digamos. E a moral da história é mestria, integrar aquilo que você aprendeu aplicando os seus talentos e as suas habilidades. Graduation, que é... por exemplo, licenciar-se, acabar qualquer coisa, acabar o curso, ter a certificação, por exemplo. A definição da carta. O seeker é aquele que procura. Regressou e devido ao seu conhecimento e à sua experiência, ele pega no manto do guardião dos livros para ajudar as outras pessoas. É uma altura... É a altura ou é tempo de usar aquilo que você aprendeu na sua jornada, na sua viagem. É a altura de aplicar os seus talentos e as suas habilidades no mundo normal, digamos. Esta carta diz que você tem o talento, você tem a habilidade necessária para que é requerida para fazer seja qual for a tarefa que tenha de fazer. Portanto, isto pode também significar que você está prestes a terminar a sua educação e está prestes a entrar no mundo de trabalho, por exemplo, ou se você tem aqui um novo emprego, não tenha dúvidas porque você tem a capacidade de fazer aquilo que é preciso ser feito. Ok, agora vamos para o 59, para aqueles que escolheram o CA.
que é o herói, né? Então as palavras-chave são um homem misterioso, por exemplo, se significa um homem, se está conectada com um homem, é um homem misterioso, é alto, é moreno, é estranho, ou seja, estrangeiro, desconhecido. Pode representar um amor que está prestes a entrar na sua vida, ou pode representar um rival que está prestes a entrar na sua vida. Ok, o que é que isto significa? Portanto, pode representar outra pessoa? Sim. O que é que pode representar mais? Isto não diz, isto não tem bem um significado. Isto é um bocadinho neutro, depende. Portanto, ou você é o seu próprio herói. Eu diria que não importa se é homem ou se é mulher. Você está prestes a iniciar uma jornada, eu diria. Ou pode haver aqui um homem com quem você terá de lidar durante os próximos 7 dias. Este homem, você pode conhecer alguém. Pode ser uma, potencialmente alguém que terá, com quem poderá ter uma relação amorosa. Ou pode ser um rival. Também não importa se você escolheu se é homem ou se é mulher. Não importa, porque esta pessoa pode ser um rival. Há muitas formas de ler esta carta. Um bocadinho diferente. Ok. Eu quero trabalhar com estas cartas. Parecem muito interessantes. E pronto. E pronto, são um bocadinho caras. Mas é assim, mesmo que você não goste deste género de coisas, de adivinhação, não sei o quê. Ou gostam, mas não têm assim grande propensão para isso, pode usar isto para criar histórias. Pode usar isto para escrever, pode usar isto para, por exemplo, passar uma noite. Sim, um serão interessante com a família, em que criam histórias todos. Ou seja, não tem que usar isto para a adivinhação. Há muitas formas de usar estas cartas. E pronto, é tudo. Bye, bye.